Bem-vindos ao Grand Cirque do Monsieur Loyal. Para quem não sabe, o Monsieur é o dono do circo. Dono do picadeiro. Ah, o picadeiro. Conhecido secularmente como o espaço da mais absoluta verdade. E quem contrata para esse picadeiro? É o Monsieur. O Monsieur só contrata se vê a verdade. O picadeiro, o lugar onde qualquer pessoa medíocrizada tem a oportunidade de ir além e comover a multidão. Tem alguém aí atrás? Sim, Monsieur. Pode entrar. Qual o seu nome? Juliana Sammartini Silva. Sammartini por parte de mãe? Sim. Silva? Por parte de um amigo da minha mãe que me registrou como pai. Logo, a senhora não tem pai? Não, tenho pai. Eu não sabia quem era o meu pai. Meu pai? Pai? É, meu pai. Claro. Tudo bom? É. Você viu meu pai? Não, não vi não. Não? Oi? Sabe quem é meu pai? Oi? Quem é meu pai? Alô? Alô? Alô, pai? Onde estava o seu pai? Eu não sei, mas o que eu sei é que ele foi impedido de me conhecer, de ficar comigo. Quando minha mãe engravidou, o meu avô, por parte de mãe e toda a família, queriam que ela abortasse, porque ela engravidou muito cedo, aos 17 anos. Ela não quis abortar e fugiu para a casa da tia dela, que hoje é a minha Dinda, que é a minha tia-avó. E ficou lá até 5 meses de gravidez, escondida, até não poder mais abortar. E aí eu nasci. Ela disse para todo mundo que eu era filha de um namorado dela, que era um menino da Marinha, todo bonitinho, certinho. Mas, na verdade, ela sabia que eu era filha de um cara que ela saiu 3 meses, que ela conheceu na última gravação do Cazuza com o Barão Vermelho. Eu queria ter uma bomba. Os dois eram figurantes do clipe. Quando eu nasci, ela ligou para o meu pai biológico, falou, sua filha nasceu. E aí o meu avô ouviu essa situação, pegou o telefone da mão dela e falou, ah, você quer assumir? Me encontra na praia de Copacabana para a gente discutir. E aí o meu pai biológico foi no lugar marcado, no dia marcado,
Chegando lá, o meu avô disse que ele não precisava sumir, que ele podia sumir, que eu nunca ia precisar de uma referência negra e pobre na minha vida. Ele engoliu e assim foi. O que é falso ou verdadeiro, se não a maneira de contar? Fui moldada em forma igual a tu, mas não nos desfiguramos com os mesmos ventos. No entanto, somos iguais. Coisa tão simples. Uma criança e seu pai. A senhora sentia a falta do seu pai? Sentia. Nos dias dos pais, na escola. Todas as vezes que eu ganhava uma competição de natação também. Porque eu imaginava que se eu continuasse ganhando, um dia o meu pai de verdade ia aparecer para me dar a medalha. E ele nunca apareceu? Não. Eu criei essa história na cabeça. Uma ilusão. Conte-me quando deixou de ser uma ilusão. Eu fiz um exame de DNA com a pessoa que a minha mãe dizia que era o meu pai. E num evento familiar ele estava presente e eu pedi esse exame de DNA. Demora 30 dias para ficar pronto e deu negativo. Meu pai era um louco. Meu pai. Meu pai, sim. Ele me abandonou. A você, a mim. Deixou você pequenininha. Meu pai. Você esqueceu. Você esqueceu tudo. Como é possível uma coisa dessas? Você se lembra da cara dele? Pena que eu rasguei todos os retratos. Senão eu ia te mostrar. Ele tinha essa mesma beleza ruim que você tem. Essa beleza que aniquila. Meu pai. É estranho saber que essa menina vive dentro de mim. E por onde for, a levo comigo. Que ela sou eu, meu pai e eu, tão iguais. Eu não sei quem sou, eu não existo. Preciso do seu rosto para nele me ver refletida e nele reconheço que sempre fui despreparada para a vida. Queria mais saber nada de pai, porque eu estava bem. Eu tinha uma estrutura familiar, eu cresci com a minha Dinda e com o meu Dindo. E eles foram os mais preocupados de que eu tinha que efetivamente cobrar a minha mãe o tempo todo para ela me dizer quem era o meu pai de verdade. E a senhora cobrou? Não. Não deixei quieto. Guardei para mim, porque eu tinha... A senhora sentia que tinha alguma ligação da senhora com o seu pai? A energia do sol, né, é a que conecta a pessoa no nascimento. E essa projeção de energia começa na forma como o pai emite a semente, né, o espermatozoide, na mãe para que o feto seja gerado. Né. Então essa emissão do pai, da função pater, né, é similar à emissão de energia do sol. E também a conexão com a energia que você predispõe em si a partir do momento do nascimento. Porque antes de você nascer, você está protegido, né, dentro do ambiente da mãe. Né? No momento do nascimento, né, você toma posse do seu próprio pulso. Pai!
Será que eu podia te encontrar? Pai? Eu tô com medo. A ideia do mapa em trânsito não é um argumento psicanalítico ou de cura. É um argumento de negociação. A negociação entre a sua persona, que não está errada, você é o que é, né? E o momento que você está vivendo, né? Então, ao se fazer uma previsão, esse cálculo estimado pressupõe também uma maneira de agir com aquele fato, onde o autocontrole, o autoconhecimento, a consciência própria, né, é o livre-arbítrio operacional da situação. Na época que o fato aconteceu, o trânsito do planeta Júpiter, que é a entrada da filha, né, foi um trânsito que relaxou essa tensão, né, criou um foco, né, para ele poder produzir essa energia de uma maneira mais edificante, no caso aí, sobre os direitos ou a participação dele na vida da filha, né. Então, isso foi uma coisa que mais chamou a atenção, essa interpolação para preencher um vazio que, por mais que o relacionamento afetivo dele com as pessoas é sempre sincero, não queria preencher. Esse preenchimento viria só desse encontro mesmo. Eu espero que tenha preenchido. Acredito que sim, né, filho? Sim, é sempre essa intensidade, né? Quando eu fui pra casa da mãe de santo, fazer meu bori, aí eu chorei muito, assim. Foi um choro muito parecido com o choro que eu tive quando teu avô disse pra eu sumir. Parecia um choro de resgate mesmo. Eu chorei, mas muito. Sozinho no quarto de santo, com a cabeça no chão. Aí quando acabei, mandei chamar minha mãe de santo. Falei assim, mãe, eu quero encontrar minha filha. Agora, eu quero. Aí ela olhou pra mim e fez, vamos trabalhar para isso, meu filho. Alô? Fala, filha da puta! Fala, seu filho da puta! Que horas são, maluco? Brother, liga teu computador agora. Liga lá, liga lá. Pra quê? Liga agora, é importante, porra. Que horas são, velho? Sei lá, 11 horas. Tá merda. Deixei luz acesa, computador ligado. Fui deitar agora, mano. E aí, ligou? Que é? Abre aí teu e-mail. Abriu aqui, peraí. Peraí. Porra é essa, maluco? É tua filha, seu filho da puta! Caralho, Wagner! É, tua filha! Caralho, onde é que tu achou isso, maluco? A Júlia achou no Orkut. Caralho, irmão! Caralho, meus cornos, maluco! Aí, tem mais foto aí? Deve ter, pô. Entra lá no Orkut. Como é que eu vou achar ela agora? Tem tudo. Puta merda. Aí eu liguei logo pra minha prima, Clarice, e falei, cara, tem um maluco igual a mim dizendo que é meu pai. Aí, no e-mail, no final, tava escrito, sempre te amei, sempre te quis perto, pronto, falei, seu pai. Marcamos um almoço e aí ele foi. Quando eu vi meu suposto pai, muito parecido comigo, mas eu tinha receio, estava vestido que nem eu, de bermuda, bata e chinelo. E a gente era igual mesmo. O seu pai era o quê? Artista. Era palhaço. De circo? De circo. De maquiagem.
E era engraçado ele? Sim. A senhora cresceu sem papai? Sim. A senhora não teve seu papai nas festinhas de aniversário, nas suas entregas de medalha. Isso indica, talvez, que a senhora nunca tenha ganhado um colinho. De pai, não. Tão pequenininho. Oh, meu pequeno. Sabia cantou na laranjeira. Sim, a rolinha tá de luto, de sentimento. Sim, a dona perguntou que tá chorando. Que pecado que ela leva quando morrer. Joga cachambu, eu quero ver quem dança comigo, eu quero ver dum dum. Eu quero ver quem dança comigo, eu quero ver dum dum. Eu quero ver dum dum. Eu quero ver dum dum. Eu quero ver quem joga comigo, eu quero ver dum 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 dum. Thank you.